Beleza? Vamos aí, ó, Fiat 500. Mexer na parte de baixo do motor. Tive que desmontar tudo. Tirar o motor fora. Para tirar o motor fora desse carro tem que tirar para-choque e desmontar a frente todinha. Aí. Agora vamos pra luta. Vamos ver o que acontece com esse motor. É isso aí. E dá sorte pra achar peça, né? É isso aí. Se não fizer isso, não sai esse motor. Mais um videozinho que eu vou jogar no meu YouTube. Aí vocês vão poder ver o que acontece quando precisar tirar esse motor.